Olá pessoal, um abraço e um salve especial para cada um de vocês. Pessoal, eu estou aqui de novo aonde vieram o jacu, ou rebanho de jacus, né? Então agora eu fiz agora essa arapuca. Eu acredito que essa arapuca pega. Eu fiz uma arapuca grande, coloquei o milho lá e eu acredito que se eles virem agora eu consigo pegar. Eu tirei a outra armadilha de lá e acrescentei também essa armadilha de laço aí. Aí onde eles vieram da outra vez, ficaram aí nessa armadilha de laço aqui, ó. Aqui eu coloquei vários laços no chão. Uma hora ele pisa ali, e ele pisando ali ele corre o risco de ficar enganchado ali. Então, para que vocês possam entender, eu fiz uma armadilha ali para pegar a cutia, aquela armadilha de taboca, mas ela cismou. No limpo elas cismaram. Já o jacu não cismaram. Só que o jacu, ou jacus, eles são bem mais altos, não pegava. Por isso eu tirei ali para não ferir, para não machucar algum do jacu. E aqui eu vou pegar eles. E acrescentando aí também esses laços. Os pássaros não cisma não. A toca já está feita ali, eles também não cismaram, bem feitinha. Então agora só me camuflar. Opa, o propósito é passar o resto da tarde e amanhã até umas horas, até eu perceber que eles ainda podem vir. Eu vou deixar esse cordãozinho amarrado, que é para mim puxar, caso chegue um pássaro menor primeiro. Não dispare, para esperar o jacu. Então é isso aí, pessoal. Chegando lá. E você que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal. Não esqueça de deixar seu like, seu comentário. Como também clicar naquele sininho para receber em primeira mão nossos vídeos. Você que é novo no canal, seja muito bem-vindo ao nosso canal, tá ok?
É, rapaz, parece que o jacuzzi não vem hoje não. Eu cheguei ontem quase meio-dia, um pouco mais de meio-dia. Já está caminhando para 10 horas da manhã. Se não chegou até agora, creio que ele não chega mais não, porque geralmente eles vêm de tardezinha ou de manhãzinha cedo. Mas se fosse para sobreviver, pegar alguma coisa, tinha dado de pegar pelo menos duas juritis e um anambu. Uma pessoa que está desesperadamente precisando do alimento e não tem uma arma de fogo, essa é a realidade dele. Às vezes você faz uma armadilha esperando um pássaro, um animal, vem outro. E ó, a arapuca caiu lá. Os macacos deixaram ela meia torta. Já esses macacos, eu acredito que se o macaco cair debaixo de uma arapuca dessa, ele fica. Eu não sei não conheço ainda o comportamento do macaco concernente a como lidar em armadilha não, mas ele me surpreendeu descendo lá. Um dos propósitos do nosso canal é esse, conhecer o comportamento de cada animal. Você vê, as cutias não vieram. As cutias não vieram, acredito, porque já estranharam aí essa arapuca, os laços. Já os pássaros não cismaram nada. O jacu não veio hoje por alguma outra razão. Deve estar comendo em algum outro lugar. Então é isso aí, meus amigos. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ajuda o nosso canal a crescer. O propósito dele é ensinar sobrevivência, como também mostrar a beleza da nossa selva amazônica. Você que é novo no canal, seja muito bem-vindo ao canal. E não deixe de clicar naquele sininho para receber em primeira mão nossos vídeos, tá ok? Então é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.